Tenho certeza de que alguma vez você já ouviu sobre o bruxismo. Mas o que você sabe sobre isso? O bruxismo é um hábito parafuncional, que ele consiste em ranger e apertar os dentes, causando assim uma série de problemas, entre eles o desgaste entre os elementos dentários e muitos outros problemas. O bruxismo pode ser diurno, quando feito quando estamos acordados, ou ainda pode ser noturno, que é a maioria dos casos quando estamos dormindo. Em todos os casos, um grande aliado no tratamento é a placa de bruxismo, conhecida também como placa miorrelaxante ou placa de mordida. Ela é um dispositivo feito sob medida para cada pessoa e promove uma proteção nos dentes, evitando assim o atrito entre os elementos dentários. Você já conhecia essa opção? Dê adeus ao aspecto desgastado dos seus dentes com as placas miorrelaxantes.